Nós somos acionados na manhã dessa terça-feira, né? onde nos relataram uma colisão frontal entre dois veículos nas proximidades aí de Abre Campo. As equipes do Corpo de Bombeiros deslocaram para o local. Ao chegar no local nós constatamos que um dos condutores de um dos veículos que era a Saveiro, esse já havia sido socorrido por terceiros. Segundo algumas informações, ele tinha alguns ferimentos na face, alguns ferimentos nos membros superiores e constatamos também que havia uma vítima que era o condutor do veículo argo, né? Esse se encontrava se dentro do veículo, ele não se encontrava preso às ferragens, porém ele apres... Apresentava fratura de fêmur, fratura de tibia e fíbula. É, a gente constatou também é, muita agitação, uma suspeita de trauma é, de, de tórax dele. É, conseguimos, através das manobras é, de protocolo do Corpo de Bombeiros, fazer a retirada dele com sucesso é, e conduzir a UPA. É, porém, a gente teve a, a infelicidade aí de no decorrer do nosso deslocamento essa vítima ter o seu estado de consciência é, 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 rebaixado e posteriormente entrar numa parada cardiorrespiratória. A equipe do Corpo de Bombeiros efetuou todas as manobras possíveis aí para reanimação desse senhor dessa, dessa vítima, né? Mas ao chegar no, no hospital municipal, o médico deu constatado como óbito. É, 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 ele, o médico, nos relatou que possivelmente seria mesmo um trauma de tórax.